Boa tarde, galerinha. Como vai vocês? Tudo bem? Espero que sim. Nós vamos fazer aqui uma fogueira com pau de doce aqui. Tá mostrando aí pra vocês. Pra as criançadas aí. Tá se divertindo. A gente assar uns milho, umas batatas. E tá fazendo a brincadeira aqui. Nós tá fazendo aqui na chácara do meu amigo Keldibal aqui. Meu amigo, meu irmão Kel aí. Beleza? Tá mostrando pra vocês aí. Dá uma filmada aí nos pés de coco aí, mostra um pouco da chácara aqui. Quero me pegar aqui. Dá um pause aí. Centrum tem uma fórmula completa com 26 vitaminas e minerais. O pau de doce tá amarrando os doces aqui, depois nós vamos estar se pendurando ali, ó. Olha os docinhos já ali. Depois que tiver todo enfeitado, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, as plantações aqui. O portão aqui, compadre, a chácara aqui de nosso amigo Kel. Deu uma mudada de quando o senhor vem aqui, né? Um abraço aí pro senhor e toda a galera aí de Santa Catarina que acompanha nosso trabalho aí, ó. Aqui tá a chácara que ele murou tudo, ó. Tá vendo? Ó, uma olhada aí pra ver, ó. Murou tudo. Olha o murão aí, ó. Murou quase uma tarefa de terra aqui, tudo em volta. Bastante pé de coco, a plantação, ó. Esse aqui até lá, ó. As plantação. Esses aqui. Aqui pra baixo tem outras carreiras aqui pequenas. E outros mais grandes, ó. E é isso aí. Vai acompanhando o trabalho aí. Quando o pau de doce lá tiver com bastante doce, eu vou estar mostrando aí pra vocês, beleza? A gente ponhando ele e fazendo a fogueira. Eu quero deixar aqui também, galerinha, pra vocês. Que aí umas pessoas estavam falando pra mim e tal, que eu, graças a Deus, hoje frequento a igreja, a palavra. Aqui a gente não tá adorando, fazendo essa fogueira, adorando
o que não é para adorar, não desmerecendo a crença de ninguém. Cada quem tem sua crença, sua vida, segue como quer. Eu sigo a Jesus, somente a Jesus. E a gente tá fazendo essa fogueira aqui, é uma brincadeira para as crianças, pegar os doces, as coisas, entendeu? A gente vai assar um milho, umas batatas, comer um amendoim cozinhado. E a fogueira é só um fogo que tá queimando. Não assim em adoração a dia, porque hoje é 23, o povo comemora o São João. Meu nome é Jurandir, não é João. Então, nem que fosse João, eu só adoro a um Deus único. Mas não desmerecendo a crença de ninguém, cada quem tem sua crença. Mas só deixando esse recado aí, porque às vezes a gente está na igreja, está na palavra de Deus e surge vários comentários. Então, deixa essas pontas maiores para cá, que o fogo vai vindo assim, depois nós vamos atiçando. Nós bota fogo do lado de lá. Para queimar de costa. Vai dando ideia aí, se você quiser ver essa da madeira. As outras aí agora. Pega Deixa aqui, essas mais secas. pega a coisa aqui. Filma bem, rapaz, tá com medo. Aqui daqui a pouco vai ter brasa, vai ter milho assado. É só o ouro. As batatas, não que acaba o fogo, a lavareda, eu trouxe as batatas pra pôr no burralho. Tu já comeu? Assada? Só o ouro. Tá bom de lenha ou põe mais? Bota mais. Hã? Põe essas cacariazinhas, né? Essas coisinhas Depois os maiores põe depois, Depois né? essas coisinhas pra na hora de acender. Pega pra cima lá, ó. Tá bom, hein? Deixa isso aí pra na hora de acender, pra acender do lado de lá e botando os cavaquinhos devagarzinho. Essa daqui eu vou levar embora. E aí, galerinha, esse aí é mais um vídeo aí pro canal. Espero que vocês gostem desse vídeo aí. Deixa os likes, compartilhe com os amigos. E é um vidinho simples aqui, mas mostrando aí o nosso dia a dia, que a intenção é essa, tá mostrando o nosso dia a dia. E vocês aí que é inscrito aí, é nossa família, tá acompanhando o meu dia a dia, de minha família, tá acompanhando a gente. Obrigado aí a todos, que Deus abençoe a vida de vocês. Deus abençoe grandemente todos vocês aí que assistem meus vídeos, valeu? Compartilhe, dê bastante like nesses vídeos aí que merece. Estamos aqui na chácara do meu amigo Kel. Nós vamos fazer essa fogueira aqui com esse pau de doce aí para as criançadas. E o próximo vídeo aí nós mostramos a fogueira acesa aí e a árvore caindo, valeu? Assim eu deixo um abraço e a paz do Senhor a vocês todos.